sua família. Eita Deus! Mas não acaba. Não acaba, porque família sustentada pela poderosa mão de Deus, ninguém derruba. Deus abençoe a sua família, Deus abençoe a sua casa, a sua vida. Pai do Senhor, minha pretinha, bom dia. Bom dia, bom dia, Pai do Senhor, meu pastor, bom dia, meu amor, bom dia. Bom essa dia. Família linda, que é a família pão de Deus, vida. Família pão da vida. Essa quinta-feira abençoada, né? Hoje é um dia mais que abençoado para a família Pão da Vida, o dia onde a gente cada dia mais se alimenta, aprendendo mais a palavra de Deus, né? Que Deus abençoe grandemente a cada um em nome de Jesus. Muito bem, amados, a grande preocupação nossa, você sabe que é com a família. É verdade. Né? E nós vamos falar hoje sobre preocupação, né? Primeiro do que tudo, preocupação não resolve problema, preocupação não paga dívida, e todas as nossas preocupações nós devemos depositar nos pés do Senhor. A preocupação, ela não ajuda a resolver problemas. Quando nós temos preocupações e não sabemos o que fazer, podemos entregar tudo nas mãos de Deus. Tudo. Jesus diz: "Vinde a mim, vós que estáis cansados, sobrecarregados, eu vos aliviarei." Nossas vidas tem que estar nas mãos de Deus e Ele cuide de nós em todo o tempo. Ele não nos abandona das necessidades. Olha, é importante trabalhar e pensar no futuro, mas existe muita coisa que não podemos controlar. E em vez de ficarmos preocupados com tudo que pode acontecer no futuro, devemos confiar em Deus, porque Ele é o Deus do ontem, do hoje e do amanhã. Amém? Vamos ver aqui o que diz o salmista no Salmo 55, no versículo de número 22. Entregue suas preocupações ao Senhor e Ele sustentará. Jamais permitirá que o justo venha a cair. Olha aí, a palavra de Deus dizendo: entregue suas preocupações ao Senhor. Veja primeiro a Pedro, capítulo 5, versículo 7. Lancem sobre Ele todas as suas ansiedades, porque Ele tem cuidado de vós. E olha, amor, aleluia. A ansiedade hoje é um mal, é um mal que atinge não só os adultos, mas muitas crianças sofrendo com ansiedade. Século. É o mal do século. Mateus capítulo 6, versículo 34. Portanto, não se preocupem com o amanhã, pois o amanhã trará as suas próprias preocupações. Basta cada dia o seu próprio mal. Eita Deus! Jesus disse: se preocupe não. Cada dia tem as suas preocupações. Deixe cada dia cuidar do seu mal. Lucas capítulo 12, versículos 22, 23 e 24. Dirigindo-se aos seus discípulos, Jesus acrescentou: portanto, eu digo a vocês, não se preocupe com a sua própria vida, quanto ao que comer, nem com seu próprio corpo, quanto ao que vestir. A vida é mais importante do que a comida, e o corpo mais do que as roupas. Observe os corvos, não semeiam, nem colhem, nem têm armazéns, nem celeiros. Contudo, Deus os alimenta. Aleluia. E vocês têm muito mais valor do que as aves. Sabe, uma das grandes preocupações, aleluia, para o pai de família, para a mãe de família, é com relação à sobrevivência. E Jesus está dizendo: se preocupe não. Deus alimenta as aves, que são menos importantes do que vocês, imaginem vocês. Lucas 12, 25 e 26. Quem de vocês, por mais que se preocupe, pode acrescentar uma hora que seja a sua vida? Visto que vocês não podem sequer fazer uma coisa tão pequena, porque se preocupar com o restante? É por isso que Deus diz que nós devemos entregar nas mãos dele, né? Veja Filipenses 4, versículos 6 e 7. Não andei ansiosos por coisa alguma, mas em tudo pela oração e súplicas, e com ação de graça. Apresente seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Você veja que a paz de Deus guarda o nosso coração. Aleluia. Em Cristo Jesus. Hoje a ansiedade tem maltratado muitas pessoas. E olha, ansiedade e preocupação traz sérios problemas de saúde. Muitas pessoas são doentes
porque não tem esperança e especialmente não tem fé em Deus. E essas pessoas adoecem. Porque na verdade, meus amados irmãos, nós não podemos resolver problemas. E os problemas que surgem em nossas vidas, às vezes por menor que sejam, eles vão nos trazer preocupações. Mas quando a pessoa tem Deus, é por isso que você vê crentes com poder aquisitivo pequeno e felizes. Aleluia. Porque quando enfrentam um problema, entregam nas mãos de Deus. Senhor, toma conta, Pai. O que o Senhor fizer está resolvido, né? Olha o salmista no Salmo 94, no versículo 19. Quando a ansiedade já me dominava no íntimo, o teu consolo trouxe alívio à minha alma. Olha aí o salmista dizendo, quando a ansiedade, aleluia, já me dominava aqui dentro, o teu consolo, Senhor, trouxe alívio à minha alma. Veja o que diz o salmista no Salmo 37, no versículo 25. Já fui jovem e agora sou velho, mas nunca vi o justo desamparado, nem seus filhos mendigando o pão. Ele está dizendo que Deus cuida, aleluia, do justo e da sua descendência. Verdade. E outra coisa, irmãos, você sabe que os pais, o pai e a mãe, especialmente as mães, elas se preocupam demais com o futuro dos filhos. E essa preocupação traz uma ansiedade que quer abreviar os dias para que tudo aconteça muito rapidamente, porque o nosso imediatismo é muito grande. Mas isso vai resolver? Não vai. Qual é o certo a fazer? Entregar nas mãos de Deus e descansar. E é isso que nós vamos fazer agora. Nós vamos orar, entregar nas mãos de Deus toda a nossa família. Quando você diz, Deus, toma conta dos meus filhos, dos meus netos, das minhas noras, genros, toma conta, Senhor, de toda a minha família, toma conta, se você for um comerciante, toma conta do meu comércio, toma conta das minhas vendas, toma conta da minha loja, toma conta, Deus. Deus vai se sentir feliz em você estar entregando a Ele situações que você sabe que você não pode resolver. Deus, Ele se alegra com isso, quando você entrega a Ele as suas preocupações. Vamos orar, irmãos. E nessa oração nós vamos dizer assim, Pai. Sim, meu Deus. No nome de Jesus Cristo, aleluia, nós queremos pedir a Tua provisão, a Tua providência. Queremos, aleluia, pedir, Deus, que o Senhor ampare todos, meu Pai querido, sim, que estão, Pai, conosco assim, nesta oração. Que o Senhor possa estender a Tua mão. Que o Senhor possa ouvir as nossas orações. Aleluia. Ah, Deus, a Tua palavra diz que os Teus ouvidos não estão, Senhor, agravados, nem a Tua mão encolhida, para que não possa nos ouvir, aleluia, e nos socorrer. Por isso, meu Paizinho querido, meu Deus amado, nós viemos pedir ao Senhor que o Senhor abençoe, sim, todas, Deus, as pessoas que escutam a oração da manhã. Que o Senhor abençoe, Deus, as mães de família, os pais de família, as crianças, o vovozinho, a vovozinha. Sim, Pai. Que o Senhor possa, estendendo a Tua mão, renovar as forças. Porque, Deus, a Tua palavra diz que o Senhor renova as forças. Renova, Deus. Renova as forças, renova a alegria. Ah, Pai Santo, Deus amado. Mas assim, nós queremos orar pelos nossos irmãos no Rio Grande do Sul, Deus. Ó Pai, estende a Tua mão santa. Dá ânimo aos Teus filhos. Ajuda, Senhor, o povo do Rio Grande do Sul a reconstruir, aleluia, suas casas, suas vidas. Nós ficamos imaginando, Deus, a tristeza no olhar, aleluia, ao contemplar, Deus, tudo que foi embora. Quantos olhos já não encontra mais a sua casa. Sim, meu Deus. Ah, Deus, quantas perdas, Pai. Oh, Deus, nós sabemos que o Teu coração é bondoso, que a Tua misericórdia dura para sempre. Socorre, aleluia, o povo gaúcho, Deus. Sim, meu Deus. Estende a Tua mão santa, socorrendo, abençoando. Sim, meu Pai. Livrando, meu Deus, de doenças. Ficaram tantas doenças, aleluia, Pai. Aleluia. Pai, livra de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade o povo que, sim, está no Rio, Deus, Grande do Sul. Pessoas, às vezes, Deus, que olha para todos os lados e não encontra um comprimido para tomar.
Deus, eu te peço, socorre as criancinhas. Socorre, Senhor, os anciões, as pessoas de idade que estão ali, Senhor, olhando para todos os cantos, buscando uma saída, pensando como vão começar a reconstrução das suas vidas. Pai, Pai Santo, Deus amado, abençoa teu povo, Deus. Abençoa, Deus. Abençoa, Deus, nossas moderadoras, moderadores. Abençoa os nossos grupos de oração. Abençoa nossos pastores, pastoras, obreiros e obreiras da Pão da Vida. Abençoa, Deus, poderosamente. Estende, Deus, a tua mão santa sobre a vida do teu povo. Sim, meu Deus. E dá, Deus, a teus filhos e filhas, Senhor, a certeza dos teus cuidados, do teu amor. Abençoa, Deus, os nossos dizimistas, nossos Sim, ofertantes, teus filhinhos e filhinhas que sustenta esta obra com tanto amor, com tanto carinho. Faz assim. Deus, abençoa atendendo aos teus filhos e filhas que fazem votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Sim, meu Senhor. A Deus, abençoa os que oram. Aleluia. Por esta obra, Deus, por saberem que é uma obra do teu coração. Abençoa, Deus, os que pedem oportunidade para ajudar esta obra. Abre, Deus, a tua mão poderosa e estende sobre toda a igreja Pão da Vida, sobre toda a família Pão da Vida. Sim, concordância, Senhor. Os que são Pão da Vida à distância. Sim, meu Deus. Abençoa nossas famílias. Enche-nos da fé e da certeza que nós temos o Senhor presente em nossas vidas. E obrigado, Senhor, por tudo. Louvado seja o santo e poderoso nome do teu filho amado Jesus. Amém. Amém. Amém, papaizinho querido. Amém. Glória a Deus. Nosso coraçãozinho. Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Daqui a pouco, o pastor Gabriel Batley. Bom dia, Jesus. Logo depois, o culto no lar. E vem aí o Pocinho de Jacó. E à noite tem um culto de ensino. A série de mensagens que o pastor Gabriel está pregando sobre os frutos e os dons do Espírito Santo. E você é convidado a estar conosco. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe. Compartilhe, faça a arranje mais inscritos para o canal. Amém, amor? Amém. Beijo. Deixa eu dar um abraço aqui, ó. Cheio do Espírito Santo, as nossas ovelhinhas amadas. Deus abençoe em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Nos encontramos daqui a pouco no culto do lar. Fique na paz. Amém? Amém. A Clínica de Reabilitação Casa do Pai está localizada em Mossoró, um espaço dedicado à recuperação e bem-estar de pessoas que vivem em situação de rua. Com uma área construída de mais de 4.800 metros quadrados, nossa clínica está preparada para oferecer um ambiente seguro e acolhedor para até 60 internos. Em breve, com capacidade maior na ala feminina que está em construção. Nossos quartos são equipados com beliches, guarda-roupas e ventiladores, garantindo conforto e organização para todos os residentes. Para momento de lazer e atividade física, a Casa do Pai possui uma piscina semiolímpica e uma quadra poliesportiva, incentivando um estilo de vida saudável e ativo. Valorizamos também a capacitação e o desenvolvimento pessoal. Temos uma área de plantio e 3 galpões destinados a cursos profissionalizantes, para preparar os internos para um futuro melhor. A saúde é prioridade. Disponibilizaremos gabinete odontológico, salas para atendimento médico e uma enfermaria completa para cuidar do bem-estar dos residentes. Na Clínica de Reabilitação Casa do Pai, estamos comprometidos com a recuperação e transformação. Na Casa do Pai, cada dia será uma oportunidade para recomeçar. A Casa do Pai será um lugar para resgatar vidas. Faça parte dessa obra e nos ajude nessa missão. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor. Uma família para pertencer.